gente, tudo bem com vocês, meus amores? Como que vocês estão, meu povo? Eu estou bem, graças a Deus. E hoje eu quero mostrar para vocês nesse vídeo perfumes que fez história já comigo. Eles estão comigo há muito tempo, antes mesmo de eu começar a gravar aqui pro YouTube. Eu sou apaixonada por essas fragrâncias, são amores antigos mesmo, assim, aquela coisa raiz mesmo. Lançamentos que já tem anos aí, alguns décadas já, e fez parte aqui, está comigo. É claro, gente, que olha, eu nem contei, mas passa de 15 perfumes aqui. Eu vou ter que fazer uma segunda parte, porque ficou alguns de fora, porque senão o vídeo fica muito longo. Então eu vou estar fazendo sim uma segunda parte, mas eu digo pra vocês que são perfumes que têm histórias comigo, assim, muitos momentos bons eu passei com esses perfumes aqui. Eu quero mostrar pra vocês o primeiro perfume, um dos primeiros perfumes que eu adquiri com o meu próprio trabalho ali. Eu comecei a trabalhar com 14 anos de idade. E hoje as meninas de 14 anos, né, gente? O que que elas... Meu Deus do céu! A maioria fica no celular o dia inteiro. Tem pessoas que começou bem antes de 14 anos aí, né? Eu sei que vai ter gente que vai falar, ah, eu comecei com 10, comecei com 8. O meu esposo, por exemplo, começou a trabalhar com 6 anos de idade. Gente, olha isso, ajudar o pai dele na roça com 6 anos de idade. Com 6, 7 anos, o meu marido, ele dirigia caminhão na roça, carregando tomate. Olha isso, gente, olha isso, meu Deus do céu. Então eu quero começar mostrando um dos primeiros perfumes que eu tive aí. Eu não era uma colecionadora, não tinha muitos perfumes, foi um dos primeiros mesmo. E foi da O Boticário, né, gente? Pelo amor de Deus, acho que todo mundo, os primeiros perfumes de todo mundo, assim, é do O Boticário ou da Natura. E o meu foi o da O Boticário, que foi o Florata Gold. Gente, eu sou apaixonada, eu pouco falo deste perfume aqui pra vocês, mas eu sou apaixonada por Florata Gold. Florata Gold já foi uma bomba ali, ele já foi muito mais potente, ele já foi assim, ele ainda é um perfume forte, dependendo do dia, se tiver muito quente, gente, eu não consigo usar este perfume, mesmo ele já passando por várias reformulações, eu não consigo usar Florata Gold num calor, ele me dá enxaqueca, ele me ataca a rinite, eu fico 3, 4 dias com aquela rinite, só de senti-lo ali um pouquinho... Em alguém, gente, quando eu sento perto na igreja ou eu estou próximo a alguém que eu sinto esse cheiro no calor, a minha dor de cabeça ataca na hora. Eu tenho rinite, eu fico uns 3 dias ruim. Então, assim, é um perfume que eu sou apaixonada, mas eu gosto de usar ele em temperaturas mais amenas, porque ele é uma bombinha, apesar das reformulações. É um perfume com um floral amarelo, ele tem um pêssego, ele é um perfume muito ambarado. É um perfume que muitas pessoas gostam e é assim, ó, ou a pessoa ama ou a pessoa não gosta nada do Florata Gold. Mas eu sou do time que amo este perfume, foi um dos primeiros, eu tenho história, gente, foi um dos primeiros perfumes que eu adquiri com o meu dinheiro. Então, assim, era naquele outro frasco ainda que parecia uma rosa, assim, que era perfeito aquele frasco. Eu usei vários frascos desse aqui, é um perfume muito ambarado, é um perfume bem presente, ainda é, sim, uma bombinha. Tanto que eu não consigo usá-lo no verão, mas eu sou do time que ama, ama demais o Florata Gold. Outro que é um amor, assim, pra minha vida. O dia que eu conheci este perfume, eu falei, gente, eu quero esse cheiro pra sempre na minha coleção. Eu quero esse cheiro pra sempre na minha história, na minha vida. Me marcou, é um perfume diferenciado, é um perfume que chama atenção. É uma bomba, é um perfume que você não vê em muitas pessoas, porque o original, ele é caro, que é o Alien, gente. É um dos jasmins mais bem trabalhados que eu conheço na perfumaria, é o jasmim do Alien. Eu tenho o original aqui, o meu acho que é de 90, de 90 ml, é o de maior volumetria, que é esse frasco perfeito. Gente, eu amo, eu sou apaixonada, eu termino um frasco do original, eu compro outro. Thaís, eu queria muito conhecer
Esse jasmim do Alien, mas eu não tô podendo comprar agora, gente. O dólar tá muito alto, é muito difícil. O brasileiro está comprando, nós brasileiros, assalariados, está comprando aí perfumes importados. Você tem que fazer um sacrifício enorme mesmo, porque o dólar tá muito alto. Os perfumes importados, eles são a dólar, né? Então, as empresas compram, transformam ali em real e fica caro. Este perfume, esse maior aqui de 90 ml, gente, você nem encontra por menos de R$ 800 um perfume desse aqui da Mugler. Eu sou apaixonada, o meu tá aqui, ó. Eu gosto demais, o meu é o Parfum. É um dos melhores jasmim que eu conheço na minha vida. Esse perfume, ele fez história comigo, assim, sabe? Eu sou apaixonada mesmo. Mas, se você quiser conhecer um cheiro dele, que você vai ficar satisfeito, eu indico para você o Yude Jasmine da Nuance Ciello. Gente, eu amo, olha o tanto que eu já usei, eu amo este aqui. Ele é um pouco mais aberto, ele não é idêntico, idêntico, idêntico. É o mesmo cheiro, tal, mas ele é mais luminoso. É como se ele fosse o Toyalet. O meu é o Parfum, né? É como se esse aqui fosse o Toyalet, que ele projeta mais do que o próprio original. E ele é mais aberto, ele é mais luminoso, ele é mais pra cima. Gente, é maravilhoso esse aqui. Então, pra você que não tem condição aí de estar adquirindo o Alien, esse e o Jasmine da Nuance Ciello, ele é perfeito. Eu sou apaixonada. Outro perfume da O Boticário, que saiu de linha, mas como é amores antigos, então eu trouxe aqui para vocês. Gente, eu não sei por que o Boticário tirou este perfume. Eles têm um outro aí, mas as vendedoras às vezes falam para mim: não, Thaís, é o mesmo. Gente, não é, pelo amor de Deus, né? Que é o Egeu Aman, que é este aqui. Hoje eles têm um Egeu lá que é vermelho. Gente, meu cabelo tá úmido e eu não tô gostando muito dele. Hoje eles têm lá um Egeu também da latinha vermelha, mas não tem nada a ver com esse Egeu aqui, gente. Esse Egeu, ele fez história. História na minha vida. Meu Deus do céu, como que eu amo essa fragrância. Que é esse aqui, gente. Olha isso. Eu sou apaixonada. Uso o meu a conta-gota. Vou dar uma borrifada aqui. Uso o meu a conta-gota. Olha, gente, que perfeição. Olha, com certeza ele tá vencido. Ele venceu no dia no mês 11 de 2019. Tá intacto o cheiro, intacto. Que floral maravilhoso. Uma das coisas que eu preferia ter o cheiro dele mais diluído do que ficar sem. Eu não sei porque o Boticário tirou essa preciosidade de linha, porque realmente, assim, é um perfumão, é um perfumão. E vendia bem, eu não sei o que aconteceu com a cabecinha deles, que para eles tirarem o Egeu Woman aí dos catálogos, mas eu sou apaixonada por este perfume aqui. Olha, ele tá bem ambarado. Gente, quem tem, comenta aí pra mim se você tem este perfume. Gente, eu sou apaixonada. Eu sou apaixonada por cheiro. Fez história aí, história na minha vida. Como que é bom ter essas lembranças boas, né, com a perfumaria. Deixa eu ver qual que eu vou mostrar aqui. Ah, esse aqui é bem polêmico, este perfume. Muitas pessoas não gostam. Eu sou do time que amo demais este perfume, que é o Crisca Tradicional. Gente, eu nem sei quantos frascos eu já acabei com esse perfume. Eu já usei muitos frascos deste perfume aqui. E esse meu tá assim, ó, acabando. Lembrando que nós temos parceria com a Vera Bem, tá? Eu acredito que, porque nós entramos agora em junho, mudou, mas eu vou deixar aqui o cupom novo para vocês aqui no box de informações, tá bom? Nós temos cupom de desconto lá no espaço da Vera. E nos próximos vídeos eu vou estar falando para vocês quem foi a ganhadora todo mês. No final de mês aí, a Vera faz um sorteio de quem comprou lá no espaço dela. E nos próximos vídeos eu vou estar falando para vocês a ganhadora, tá bom? Deste mês agora de maio. Crisca Tradicional. É um floralzão, típico dos anos 90. É aquele floral. Gente, eu amo esse cheiro. Eu sou apaixonada por esse cheiro. Apaixonada. Tem muitas pessoas que não gostam. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu fiz um vídeo que subiu ontem, que foi o vídeo da linha Intense, que foi Intense Cool, que eu fiz pra vocês ontem. Gente, teve uns dois comentários que eu fiquei assim, chateadérrima que eu li.
As pessoas falaram, teve até uma. Eu deletei esses dois comentários porque eu deleto mesmo. Deleto mesmo. Uma pessoa disse que ela usa essa linha Intense Coal para passar nos móveis do banheiro ali com pano, porque e nem para isso quase que serve, a pessoa falou. Sabe, eu fui e deletei, eu nem respondi, eu fui e deletei direto. Porque eu lembro que uns vídeos para trás eu falei que nós estamos numa neura de perfumes bombas, uma neura de alta fixação e projeção. Foi até uns vídeos para trás aqui, eu vou deixar o link para vocês no primeiro comentário fixado, o vídeo que eu comentei isso, só que eu falei assim, eu vou falar isso em outro vídeo. Porque eu tenho percebido tal que tá nessa neura assim, tem que fixar mais de 10 horas, tem que projetar tanto. E isso, parece que só perfumes assim que são bons, que são maravilhosos. E perfumaria não é isso. A perfumaria, a linha Intense que eu trouxe ontem, ela tem uma proposta, que é uma proposta nude, sabe aqueles perfumes mais pro dia a dia e tal? Aí quando aparece um perfume tipo esse, que é o Crisca, tipo o Florata Gold, aí as pessoas falam, ai, pelo amor de Deus, ai, que acontece? Eu assisti um vídeo da Ellen Augusto essa semana e eu vou deixar também o link, porque aí eu ia falar sobre isso. Eu falei, cara, ela falou tão perfeito e ela é tão expert no assunto, porque ela fez parte ali do mundo da perfumaria. E eu falei, eu não vou falar porque ela carrega muito mais bagagem para falar disso. Então eu vou deixar o link para vocês do vídeo que a Ellen Augusto fez essa semana, falando de termos chulos que algumas pessoas têm a ousadia de se colocar nos comentários dos vídeos, tipo água de aquele legume, sabe? Vocês nunca me viram falar isso aqui, que um perfume é água de aquele legume, sabe? E ela falou exatamente isso. São termos chulos que algumas pessoas dizem dos perfumes. Se o perfume é fraco, é porque o perfume é fraco. Aí se a pessoa, a gente vem aqui e mostra um perfume desses aqui, tipo Florata Gold, Deus que me livre, me dá uma enxaqueca que eu não suporto esse perfume. Gente, existe famílias olfativas, é justamente para isso. É para você escolher o que é melhor para você. Não use termos chulos nos comentários dos vídeos. Do meu vídeo eu deleto. Eu nem respondo, eu vou e deleto geral. Porque assim, não, a moça disse que ela usa nos aparelhos do banheiro a linha Intense. Sabe? É de uma falta de ética, é de uma falta de consideração pela marca, é uma falta pela quem fez, pelo perfumista, e a Ellen Augusto fala tudo isso ali no vídeo. Então, assim, eu ia fazer um vídeo sobre isso antes de eu ver esse vídeo dela, e só que aí eu vi essa semana, foi a semana passada que eu comentei isso no vídeo com vocês. Aí essa semana ela me pega e me fala isso. Eu falo, não, eu vou divulgar esse vídeo, eu vou colocar o link lá para as pessoas assistirem, porque é exatamente isso. Meu Deus do céu, não gosta? É igual a Ellen Augusto fala, não é pra mim, esse perfume não é pra mim. É bem melhor do que você usar termos chulos. Eu sei que não é pra todo mundo, mas tem pessoas que usam termos chulos para falar de perfumaria. Eu não gosto e eu não aceito isso nos comentários dos meus vídeos. Eu deleto todos. Então, assim, ó, o Crisca tradicional, já foi bem mais forte, hoje ele tá mais fraco, mas é um perfume que eu sou apaixonada. É um perfume que ele te anuncia. A família Crisca, eles são todos florais. Por mais que o Crisca Drama seja doce, mas ele é um floral. Todos os Criscas são florais. São florais adocicados, são florais mais puxados para um gourmand, para o avelã, mas eles são florais potentes, tá bom? E eu amo todos os Criscas. Só o jeans que eu não gosto tanto assim, mas eu sei que tem qualidade, mas eu não gosto muito. Mas é o tradicional, gente, fez história. Eu usei este perfume muito na minha adolescência. Ele basicamente cresceu comigo. Deixa eu andar rápido, gente. Cris Canada, o chique tradicional da Eudora. Foi um dos primeiros perfumes da Eudora que eu adquiri. E eu sou, assim, eu sou apaixonada por essa fragrância, vocês já sabem. Eles trocaram aí de embalagem. Eu vou estar comprando assim que eu puder.
as embalagens novas para fazer, falar para vocês se estão igual, tudo, mas eu acredito que vai estar sim o mesmo cheiro. Eu já usei vários frascos desse chique tradicional. Eu sou apaixonada, ele é chique mesmo, essa fragrância é maravilhosa. Eu gosto por demais do chique tradicional. Outro que fez história, que tá comigo desde o lançamento, que esse perfume foi lançado, é o Luna. Luna tradicional é o amor da minha vida, gente. Eu amo por demais esse chipre aqui. Um chipre mega atual, sabe? Não é aqueles... É um chipre modernizado, eu costumo falar assim. Porque ele é bem moderno. Então, eu gosto bastante deste Luna aqui. Desde quando ele foi lançado, eu compro. Na minha pele, ele tem uma fixação maravilhosa. Tem pessoas que falam que não fixa muito bem, mas na minha pele, gente, ele projeta e fixa muito bem. E eu sou apaixonada por ele. Outro que amor também, desde do lançamento, eu tive esse perfume, que é o Farway Infinity. Gente, meu Deus do céu. Também nem sei quantas bolinhas dessa eu já usei, porque fez parte aí de momentos maravilhosos da minha vida. É um perfume que ele tem presença. Ele passa, assim, quem sente ele em você, jamais vai pensar que você tá com nacional. Porque as pessoas acham que perfumes bons, perfumes que têm uma projeção legal, são perfumes importados. E então, todo mundo que, quando sente esse perfume em mim, fala, Thaís, ele é importado. E quando eu falo que é do Avon, gente, é surreal a cara que as pessoas fazem. E então, eu tenho história com o Farway Infinity. Outro que eu sou apaixonada... Que eu falo pra vocês que é a melhor, gente, é o melhor cheiro de rosas frescas que eu conheço nacional. É este aqui, que é o English Rose da Mahogany. A Fabiana é a nossa parceira, ela tem esse perfume aqui, a pronta entrega, lá com ela. Acho que a última vez que eu fui, ela tinha a pronta entrega, esse Toyalé, que é de 100ml, gente, olha o borrifador dourado. É muito delicioso, acho que eu tô no segundo frasco, tem o Body Splash dele que também tem uma potência incrível, parece até esse mesmo aqui, gente, o Body Splash dele parece essa colônia aqui, é impressionante como que não tem, assim, diferença na potência, na fixação, é impressionante como eu amo, como eu sou elogiada com este perfume que é o English Rose. Tá vendo, gente? Lembrando que, assim, ó, não é porque um perfume, ele é menos potente que ele não é bom. A potência não é tudo numa perfumaria, assim. Pelo menos eu carrego isso comigo. Existem perfumes mais leves, que eles são maravilhosos. Não é o caso desse aqui, porque esse aqui também é uma bombinha. Mas, pelo menos, isso na minha pele. Mas, assim, é que nós estamos mesmo nessa neura de fixação, fixação, projeção. Só que quando chega um perfume... Fique fixa, que tem um cheiro potente. Esses perfumes mais fortes, eles são muito, têm muita personalidade. Você quer um perfume... As pessoas, elas querem um perfume bomba e um perfume floral, assim, ou docinho, bomba. Mas os perfumes mais encorpados, eles têm muita personalidade. Aí muitas pessoas criticam, não gostam. Mas aí as marcas fazem algo mais leve, mas também não gostam, porque... Então, assim, tá complicada a perfumaria, tá complicado de agradar, assim, sinceramente, viu? Tá bem complicado. Outro perfume que eu sou apaixonada da linha, eu trouxe um aqui, porque eu gosto dessa linha toda, mas eu trouxe um pra ilustrar e mostrar pra vocês aqui, e eu gosto demais dele, que é o Essencial Exclusivo. Gente, pra mim ele tem um cheiro de limpeza, sabe o cheiro de limpeza? Um cheiro de flores... Uma limpeza incrível, assim, eu amo demais. Eu não estou falando de notas, porque tem bastante perfumes pra me mostrar pra vocês. Mas eu já usei vários frascos desse aqui também, da Natura. E esse tá no frasco novo. Não vi diferença, gente, não vi, assim, sério mesmo. Não. Eu tenho aqui comigo, quando a Vera me enviou esse aqui no frasco novo, o meu já tava por aqui no frasco antigo. Aí eu guardei aquele frasco antigo e comecei a usar esse pra ver se tinha diferença de potência, de tudo, de projeção. Não vi diferença alguma, não vi diferença, gente. Então, assim, nas minhas percepções, na minha pele, não vi diferença desse frasco pro antigo. E olha que o antigo meu tá bem concentrado, ele já tava bem macerado, sabe? Não vi diferença alguma. Outro que também faz parte aí da minha história, quem gosta do antigo Limiar da Natura... aquele perfume que fez sucesso aí no começo dos anos 90, que é o Limiar.
E ele foi descontinuado e a Natura trouxe ele em uma outra linha, que trouxe na linha Águas. Esse violeta, gente, é o mesmo cheiro do Limiar. Para você que ficou órfão, para você que amou, que ama essa fragrância, você adquire aí, ó, o violeta da linha Águas, que é o mesmo cheiro do antigo Limiar da Natura. Eu sou apaixonada por esse cheiro de violeta com talquinho. Meu Deus do céu! Meu Deus, como que é delicioso! Como que é delicioso isso aqui! Isso aqui de água não tem nada. Para mim é um toyalé, que ele faz um papel de toy, ou de to, é, um toyalé tranquilamente, gente, porque ele tem uma fixação muito boa aí na minha pele, uma projeção maravilhosa e eu sou apaixonada. Outro que eu comprei também há muitos e muitos anos. Tá até sujinha a tampa aqui, muito tempo, gente. Ai, meu Deus, caiu a tampa. Pera lá. Eu comprei esse aqui há muito tempo. Foi até nas lojas Renner que eu adquiri. Que é esse Antônio Bandeiras Hair Gold Secrets. Que é esse aqui. Gente, que delicioso. Eu não sei porquê, mas na minha pele ele me faz lembrar muito o Faroe Infinity. Quando ele seca, na secagem dele, me traz a memória. E tem muitas nuances do Infinity na minha pele, esse aqui do Antônio Bandeiras. Que deliciosidade que é este perfume, gente. É muito gostoso. Se você encontrar nas lojas Renner, prove. É muito gostoso. Eu sou elogiada com este perfume. É muito bom mesmo. E eu uso ele desde quando o Antônio Bandeiras lançou. Eu adquiri e gostei muito. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu trouxe aqui, mas esse é um flanker. É, de um perfume que foi a minha. Que eu. Foi minha assinatura por muitos anos. Eu já tive perfume assinatura, por incrível que pareça. Que é o J'adore. Que é o parfum mesmo. Que eu usei até. Foi o perfume do meu casamento. Eu usei no meu casamento o J'adore. Eu trouxe esse, gente, mas esse é o Infinissime. Tá? Esse, eu tenho até que fazer resenha pra vocês. Eu não fiz resenha ainda. Esse meu é de 100 ml. Que é o J'adore Infinissime, que é esse que tem as argolinhas aqui meia solta, tá vendo? Ó, eu trouxe esse para ilustrar, mas eu quero falar para vocês aqui do J'adore. Eu amei essa aqui, tá, gente? Mas eu vou fazer resenha para vocês falando nota tudo. Foi o perfume que eu usei no meu casamento, o J'adore EDP Parfum. Esse aqui eu só trouxe mesmo para vocês verem o frasco, tal. Que o frasco do EDP é igualzinho esse, só não tem. É assim, ó. O frasco do EDP é assim, não tem essa caidinha, essas argolinhas caidinha aqui. É um perfume maravilhoso, é um floral, é um dos melhores florais que eu conheço. E eu usei, acho que uns 4 frascos desse, do Parfum, um atrás do outro, assim, foi minha assinatura por anos. E eu sou apaixonada pelo J'adore, ele marcou história na minha vida. Foi o perfume do meu casamento, então assim, marcou. Foi, eu usei ele assim em momentos marcantes aí da minha vida. Thaís, me fala de um similar idêntico, parecido, parecidíssimo com o J'adore, EDP, o Parfum. Gente, a Avian tem um Irresistible Gold. Que de todos que eu provei, esse aqui da Vian é o melhor. Então, se você não tem tempo para estar adquirindo Nossa, é muito parecido. J'adore EDP, eu falo para vocês desse Irresistible Gold, que tem a mesma potência, aquela potência, porque ele tem o J'adore EDP, ele é explosivo, pelo menos na minha pele. Gente, é um floral branco. Explosivo, vibrante, alegre, que você consegue usar no alto verão, no outono, no inverno, ele faz bonito em todas as estações. Eu sou simplesmente encantada e eu indico demais o Irresistible Gold da Vian, que é inspirado no do tradicional, tá? No J'adore EDP. Mara, mara demais. Nós temos cupom de desconto, vai ficar aqui no box de informações. Outro perfume que fez assim, tá comigo há muitos e muito tempo, muitos tempo. Eu comprei este perfume, foi um dos primeiros perfumes da Natura que eu adquiri, que é o Biografia Tradicional. Gente, como eu amo este perfume. Eu sou apaixonada por esse cheiro de férias. Ele tem cheiro de férias. Sabe, quando eu estudava, acho que eu tava no segundo, terceiro. Hoje fala totalmente diferente, né, gente? Mas eu tava no segundo ano do segundo grau. Hoje eu não sei como é que fala, tá tão diferente hoje em dia, né? Eles falam totalmente diferente. Eu chegava na escola, eu sempre estudei de manhã. Minha mãe nunca deixou eu estudar à tarde, nem à noite. Eu sempre estudei de manhã. Aí eu saía da escola 12h20.
e eu vim a pé num sol causticante da escola. Eu chegava em casa e eu não ia tomar banho direto, eu dava uma arrumada na casa. Só depois eu ia almoçar, isso já era para mais de 2 horas. Aí eu tomava um banho e passava o Biografia, que era na época da minha mãe, que não era nem meu, porque eu não tinha comprado ainda. Gente, então, todas as vezes que eu passo esse perfume, eu me lembro daquele período da tarde, depois das 3h30 da tarde, que minha casa tava limpa, assim, eu já tinha almoçado. Aí eu tomava um banho, passava esse perfume e sentava ali no sofá. Eu não tinha celular, né? Naquela época, gente, quem tinha celular era só gente muito rica mesmo. E era adulto, criança, adolescente, jovem, não tinha celular, pelo amor de Deus. No ano de 98, 97, quem que tinha celular, gente? Era só gente muito rica. Nem telefone a gente tinha em casa, telefone fixo. Pelo menos a minha família não tinha, né? A gente teve depois muito tempo. Então, assim, eu me lembro quando eu tava no sofá e com esse cheiro aqui, então ele me traz à memória esse período bom que a gente não tinha responsabilidade de nada. A única responsabilidade que eu tinha era de não repetir de ano, porque minha mãe falava, se você repetir de ano, então eu já até sabia o que ia acontecer, então eu estudava feito uma louca pra eu não repetir de ano. Naquela época repetia de verdade. Hoje em dia é raro, gente. Eu acho que nem existe mais esse negócio de repetir de ano. Minha mãe falava, ai de você, ela falava, ai de você se você repetir de ano. Então, gente, eu estudava, o meu único compromisso que eu tinha na vida era esse. E então, assim, era um momento muito bom. Foi um momento muito bom da minha vida. E eu me lembro que eu usava da minha mãe. E depois eu adquiri, mais tarde, quando comecei a trabalhar, eu adquiri aí este perfume. Foi assim, amor. Laflé de Mahogany. Eu trouxe esse aqui para vocês, mas eu já estou com outro frasco novo também. Gente, esse perfume é maravilhoso. Ele é um perfume floral, totalmente floral, amadeirado, mas assim, é muito feminino. A gente fala amadeirado, vocês ficam com medo, mas ele é muito feminino e bombástico. Eu acho que toda mulher deveria conhecer esse perfume é bombástico, gente. E a nossa parceira aí, que é a Fabiana, ela tem esse, a pronta entrega, eu acredito que ela também tem esse aqui é a pronta entrega. A Fabiana faz decantes também, se você fizer uma compra com ela, quiser conhecer outro perfume, ela faz decant pra você aí de outros perfumes da Mahogany, L'Occitane, pra vocês estar conhecendo, tá bom? Esse perfume também fez história na minha vida. Um da Eudora, que também foi um dos primeiros, junto com o Chic tradicional que eu adquiri, foi o Aura em Turquesa. Eu sou enlouquecida por este perfume. Gente, ele é muito poderoso. Sabe aquela mulher poderosa, poderosa, poderosa? É este perfume aqui. Ele carrega essa lindeza no frasco, essas cores maravilhosas dessa turquesa com dourado, esse líquido. O meu tá bem dourado, mas ele vem transparente, já tá bem macerado. Eu sou apaixonada por este perfume. Para mim é um dos melhores perfumes da Eudora. Gosto por demais, ele tem muita personalidade, tá? Prove, se você puder, prove antes, porque ele tem muita personalidade, mas ele é um floral incrível, incrível. Eu gosto por demais. E foi perfumes assim que, quando eu conheci a Eudora, logo que ela foi lançada, assim, eu adquiri esse perfume e fiquei encantada com a qualidade dele. Outro da O Boticário, Cecita tradicional, que eu ainda tenho nessa ânfora antiga. Ele vinha com uma tampa rosê, mas aqui eu tirei e coloquei esse borrifador que eu comprei aqui na minha cidade. Gente, eu sou enlouquecida por este perfume. Cecita, eu acho que saiu de linha, né? Não sei por que que eles fizeram isso. Saiu de linha, né, gente? Tradicional, acho que saiu de linha. Não sei o que aconteceu com a cabeça da O Boticário, que tirou esse perfume de linha. Esse perfume, ele é simplesmente incrível. E eu tenho essa ânfora aqui, ó, que tá até naquela fosca ainda. É um perfume, acho que marcou a história com, não só comigo, mas com várias gerações aí. Marcou, sim. É um símbolo, né? Essa cita é um símbolo daí da O Boticário. Esse perfume, ele é muito 10. Outro da Natura, tá acabando, gente. Da Natura, o Revelar de Natura. Meu Deus, quem que não tem história lá pelo ano de 2004, 2005 com esse perfume? Impossível. Principalmente quem é evangélica, que nasceu aí dentro da igreja,
entre o ano 94, 2004, 2005, 2006, era uma guerra esse perfume, porque as meninas usavam isso aqui, gente. O culto começava às 7, 7 e meia da noite e a igreja era tomada pelo revelar. Meu Deus do céu, de manhã as meninas usavam pra ir pra escola, umas amigas minhas usavam pra ir pra escola. Eu sentia esse cheiro em tudo quanto é lado que eu fosse, eu tava sentindo revelar de natura. E então ele fez histórias assim comigo, gente, eu tenho histórias incríveis contar, assim, os meninos ficavam enlouquecidos da igreja. A gente chegava com esse cheiro, eles amavam esse cheiro, gente, como que pode, como que marca, né, a nossa vida, como que é bom. É por isso que eu amo perfumaria, ela marca mesmo, assim. Outro que, quando eu comecei a fazer faculdade, no meu primeiro ano de faculdade de enfermagem, eu me lembro que eu comprei a linha toda do Pitanga, Ecos Pitanga. Eu comprei sabonete em barra, sabonete líquido, comprei a colônia, gente, eu comprei tudo. Então, marcou e eu usei, aí acabou o kit, eu comprei de novo. E no meu primeiro ano de faculdade, todo mundo já me conhecia por esse cheiro aqui, que é o Ecos Pitanga. Então, eu me lembro do meu primeiro ano de enfermagem, meu primeiro e segundo ano de enfermagem, aquela coisa assim de sair do colégio, de sair da escola e ir para uma faculdade, sabe? Aquele sentimento de liberdade que tem a faculdade. Nossa, como eu tô grande, como eu sei, agora eu tô na faculdade, sabe esse sentimento? Então, eu me lembro desse sentimento, assim, é muito bom, gente. Que época boa, assim, quem fez faculdade sabe do que eu tô falando. É uma alegria tão grande o primeiro ano, assim, que a gente fala, cara, que é tudo diferente. Você tem outras responsabilidades, assim, é muito legal. E esse Pitanga marcou demais aí no meu comecinho da minha faculdade. Outro que também que marcou demais, principalmente na igreja, gente, era uma guerra entre Morena Flor e Revelar de Natura. Era uma briga. Umas usavam Revelar de Natura, outras revelavam Morena Flor, viravam uma bomba atômica dentro do outro. Que os irmãos começavam até a espirrar de tão forte que ficava, gente. Eram esses dois perfumes que mais as meninas usavam lá na minha igreja. É impressionante. Eu olho para essas duas fragrâncias e lembro daquela época da igreja, gente, que eu era dos jovens. Eu tinha entre ali 15 anos, 16 anos. Meu Deus, era uma guerra esse perfume, esses dois perfumes aqui. Morena Flor também é um talcado, um perfume talcado, delicioso, que eu amo por demais, é uma bombinha. Já foi mais forte? Talvez tenha sido mais forte, mas ele ainda continua uma bombinha, pelo menos na minha pele, gente. E por último, eu quero mostrar pra vocês que quando eu conheci esse perfume, eu me apaixonei, que foi Jardim des Roses. Gente, que cheiro delicado, que cheiro de princesa, que cheiro maravilhoso é esse? É este perfume aqui, ó, Jardim des Roses da Mahogany. Eu já usei um frasco desse todo, esse meu aqui eu trouxe na versão antiga, mas agora a versão tá nova, pra mim não tem diferença nenhuma, tá? Eu já usei um todo desse, aí ele tinha, antes ele tinha refil. Esse aqui é o meu terceiro refil. Eu comprei um frasco com a Fabiana, usei tudo. Aí eu comprei um refil, usei tudo. Aí eu comprei outro refil, esse aqui é o terceiro refil. E aí eu adquiri também o da versão nova, que não sinto diferença nenhuma. Eu sinto até o champanhe que dizem que tirou, mas eu sinto o champanhe no novo também. Então, não vejo diferença desse pro outro, não. É um perfume apaixonante, é um perfume maravilhoso, é um perfume que, assim, vale muito a pena conhecer. Vale. Gente, eu tô sem perfume hoje, vou até passar ele. Ai, gente. Passar no cabelo também aqui, como eu amo. Eu passo perfume assim, gente, ó. É assim que eu passo perfume. E não é porque eu tô na câmera aqui pra vocês verem. Quem me conhece sabe como que eu passo perfume. É dessa forma que eu passo perfume. Eu acho que é por isso que o perfume fixa em mim. Porque eu gosto assim. Só se o perfume for muito bomba, que aí eu passo menos borrifado. E eu passo até nas pernas, que eu não passei. Falta aqui, ó. Eu nem conto, eu vou passando. Eu simplesmente passo. Olha. Ai, que cheiro de riqueza. Amo pôr demais. Jardim des Roses. Gente, vocês precisam conhecer esses perfumes da Mahogany. Eles são incríveis.
O batom que eu estou usando é esse da Max Love, que eu amo demais esse batom. É o número 317 da Max Love. É esse aqui, ele é um coral. Gente, gosto muito. O esmalte eu tirei, tô sem esmalte. Vou fazer minha unha amanhã, louvado seja Deus. Fazer minha manutenção, porque tá pela hora dos... Olha, só tá uns... tá sangue e fogo minha unha, gente. Vou fazer a manutenção amanhã, se Deus quiser. Deus abençoe todos vocês. Amanhã estarei de volta, se assim o nosso Deus permitir. Fique com o nosso Pai. Bye, bye.